Ô, Bruno, Bruno. Qual foi, Renato? Comenta, tá vendo aquilo ali? Vendo o quê, Renato? Olha ali, velho. Não acredito. O que tu acha que é, velho? Não é o que eu acho que é. É o que eu sei que é. É o pote sagrado. O pote sagrado? Isso. Você precisa apenas beber água no pote sagrado e você será imortal. Você tem certeza? Isso aqui parece uma cuia. Sinta o cheiro. Rapaz, tem cheiro de gato morto. É o cheiro dos deuses, Renato. Então vamos catar essa água, velho. Mas só pode ser água da nascente da montanha mais alta. Você quer dizer... A pia, Renato. A pia. Deixa eu ver se eu entendi. Você quer que a gente vá até lá. Isso mesmo. Tá aí, a gente vai passar por desertos, florestas e perigos. É um pouquinho de emoção. Vem cá, meu brother. Você tá me achando com cara de Frodo, é? Não. Eu sou o Frodo. Qual é, velho? Eu sou o quê? Você é o Sam. Ah, bora logo. Porra, queria ser o Frodo. Então eles peregrinaram por florestas e desertos de gelo. Até que... Finalmente! A pia sagrada! Vamos, rápido! Liga a torneira, Renato. Não vai pedir por favor, não? Ah, tu quer ser imortal ou não quer, rapaz? É tudo eu, viu? É agora. Man, que gosto tem isso aí, véi? É um gosto de gato morto com fezes de ornitorrinco. Vixe! Mas quem disse que ser imortal é fácil? Ô, Bruno! Hã? Quem é ali, rapaz? A minha tia Rosilda. Oi, tia! Oi, Bruno! Ainda bem que vocês acharam minha peruca. Peruca? Ah, bem melhor. Obrigado, meninos. Vixe!